D2, prazer estar aqui com você, cara. Legal. Você é um cara que tá muito presente na minha vida, assim. Eu lembro que meu primeiro disco piratão, digamos assim, era A Procura da Batida Perfeita. A minha primeira resenha na internet foi sobre o Assim Toca Meus Tambores. Uhum. E eu tô começando esse... A gente ficou impressionado. Ah, obrigado. E agora, essa é a primeira sequência de entrevistas com você. Então, valeu. Obrigado mesmo, cara. Valeu, tamo aí. Você tem algum artista que marcou a tua carreira, assim, ao longo do tempo? Se você puder destacar um. Uau, acho que eu tenho vários, cara. Assim, os primeiros, quando eu era muito jovem, assim, né, cara? Aqueles clássicos, assim, de rock, rap, Beastie Boys. O Check Your Head do Beastie Boys é um disco que me marcou muito, tá ligado? É um disco que mexeu comigo demais, assim. Mas eu acho que eu me... Sei lá, eu acho que eu me toquei, tá ligado? Que era um ídolo mesmo quando eu pensei em João Nogueira, assim, toda a trajetória que ele tinha na minha vida pessoal, tá ligado? Meu pai, eu via demais ele. Aquela contracapa do Alma Boêmia do João Nogueira, que é uma foto. Era uma foto preta e branca, deixaram roxo e branco, assim. Num quintal, assim, todo mundo em volta numa roda, assim. Pra mim, aquilo é tipo uma foto de família, tá ligado? Sim, sim, sim. Eu lembro daquele... O João é um cara que... Talvez seja o cara que mais me tocou, assim, na música. Mas, cara, eu sou tocado todo dia pela música, assim, sabe? Hoje eu vim pra cá ouvindo Ronnie Size, Brown Paper Bag. Um drum and bass que eu não ouvia há um tempão. Aí fiquei... no carro, batendo cabeça. A música é uma parada muito importante pra mim e ela dita muito o meu mood, assim. Até no dia que eu tô meio sem saber o que fazer, bota qualquer música, daqui a pouco eu percebo quando eu acho a música certa, sabe? Eu falo, puta, é isso daqui que eu quero ouvir. Aí vai lá e bota no... Mas João Nogueira seria esse cara, então, você acha? João Nogueira é o cara que sei lá, se eu tivesse um... Escolhe um disco pra levar pra uma ilha, era a Alma Boêmia do João Nogueira, tá ligado? Maneiro. A gente tá aqui nessa instalação linda do Iburu, que é um álbum manifesto, que virou filme e agora é uma ocupação. Eu queria que você falasse um pouquinho do conceito para você montar o álbum, mas também de destrinchar em diferentes formas de arte. Cara, eu tô aprendendo o que que é isso, porque é tudo muito... Sei lá, é tudo muito novo para mim, é uma descoberta mesmo, diária, tá ligado? Quando eu iniciei no Ifá, cara, isso foi uma... Sei lá, eu costumo dizer que o Ifá é uma ciência ancestral, tá ligado? E aí, cara, eu me peguei aqui falando que isso aqui era um centro de pesquisa, tá ligado? Acho que tem tudo a ver com essa minha inquietude, sabe? Eu acho que a arte tá na inquietude. Pelo menos pra mim, acho que mais me tocam tem essa inquietude, assim. Então, essa vontade de falar alguma parada, sabe? Falar, cara, preciso construir. Antes era só um foda-se a polícia no começo da carreira, sabe? E o moleque vai se abrindo e tu vai vendo que é maior, tá ligado? O mundo vai mudando na nossa cabeça também. Eu acho que chegamos aqui nessa ocupação, tá ligado? Pra mim isso aqui é um centro de... Tô falando que é um centro de pesquisa avançado do novo samba tradicional onde o couro come. É o nome da fundação aqui. Como é que foi pra traduzir... Não um rap com pitada de samba, mas sim um samba com pitada de rap, né? Na produção mesmo. Como é que foi esse desafio? Cara, eu acho que esse desafio já tá em mim desde 98, quando eu fiz o Tirei a Onda, tá ligado? Eu acho que algumas vezes eu acertei nisso, a procura... O Tirei a Onda é um exemplo disso, a Procura da Batida é um exemplo disso, a Acústica é um exemplo disso. Sei lá, tem alguns discos que a sonoridade era mais importante do que a mensagem, né? Direta da palavra e tal. Em outros momentos a palavra estava em primeiro lugar. Acho que aqui no Iburu, cara, tem um equilíbrio disso tudo. A palavra vale muito ou tanto quanto a sonoridade. A sonoridade, buscar uma sonoridade nova era importante. Assim, eu queria fazer um disco de rap há muito tempo, de samba há muito tempo, cara. Só que, pô, eu não queria fazer um disco de samba que nem o do Zeca, sabe? Sim. Amo o disco do Zeca, mas é do Zeca. Queria fazer um disco de samba que nem o do, sei lá, do Martinho, do Paulinho. Queria fazer o meu, né, cara? Sabe quando você ouve o disco do Paulinho da Viola e fala, pô, disco do Paulinho da Viola? Sabe quando você ouve o disco do Marquinhos e fala, pô, disco do Martim, disco de samba do Martim, disco do Zeca, pô, disco de samba do Zeca. Eu queria que as pessoas ouvissem o disco de samba e falassem, pô, disco de samba do Marcelo D2, tá ligado? Isso, cara, foi um desafio de 30 anos, assim. Eu acho que daí cheguei nesse lugar aqui, assim, tá ligado? Acho que o amadurecimento como ser humano, sabe? O crescimento como músico. Sei lá, as várias questões que me trouxeram até aqui, esses últimos 4 anos de massacre à cultura, sabe?
acho que tudo isso ajudou a construir esse pensamento de um novo samba tradicional, tá ligado? Porque pra mim, cara, esse é muito maior do que só um pandeiro tocando, assim como o samba, tá ligado? Que é muito mais do que só um pandeiro tocando, sabe? O samba, quando eu... Assim, cara, é muito engraçado que eu falo, pô, eu gostava de punk rock, rap, né? Que tem aquela linguagem direta e tal. E aí, sabe um dia que eu tava ouvindo Cartola, cara? E falei, mano, isso é revolucionário pra caralho, sabe? Primeira vez que me bateu Cartola, assim, quando era moleque. Eu falei, cara, isso é revolucionário pra caralho. Tanto revolucionário quanto Ratos de Porão, sabe qual é? Quanto Public Enemy. Olha o que o cara tá falando, olha quem é o cara e o que ele tá falando, tá ligado? E aquilo, porra, aquilo mudou minha vida pra caramba, cara. Esse samba... Você lembra qual é a música? Deixe-me ir, preciso andar, vou por aí a procurar, e pra não chorar. Quando eu entendi essas frases, quem era que tava cantando isso, qual o contexto, aonde o cara veio, eu fiquei, caraca, mano, isso é muito revolucionário. E aí, cara, me fez ver o samba de uma maneira diferente, que antes era só a música do meu pai, sei lá. E aí virou o samba, uau, a entidade do samba. Tem tantas coisas envolvidas, de comida, religião, a tambores, a sei lá, tanta coisa. Isso pra mim foi muito importante. E aí por isso que eu acho que eu demorei tanto a achar esse meu samba, tá ligado? Eu precisava ter um movimento mesmo, mais do que só um batuque. A primeira vez que eu experimentei, né, esse novo samba tradicional foi lá no Cacique de Ramos. Um dos melhores shows que eu já fui. E que você falou que foi um dos mais emocionantes da sua carreira. É verdade isso mesmo? Pra caramba. Por que que te tocou tanto? Ah, cara, esse disco ele tem uma emoção, toda vez que eu falo, tipo, dá um negócio, vem de dentro, assim. Ele tem uma emoção dentro dele que eu acho que eu nunca experimentei, tá ligado? Na minha vida, na minha carreira, cara. Fazer um disco que tem tanto propósito, assim, sabe? Nem com a Procura? A Procura, eu fui achando ele, tá ligado? A Procura foi um arrebente, assim, eu falei, caraca, eu já tinha feito em 98 eu tirei a onda. A Procura é um segundo passo, tá ligado? Sim. Daquela experiência ali. Musical. Foi a que foi mais conhecida, mas era o segundo passo, tá ligado? O Iburu me deu um propósito, tá ligado? Um propósito foda, assim, sei lá, de olhar a vida e falar, caralho, agora eu tô entendendo porque que eu tô 30 anos fazendo essa parada, tá ligado? Talvez eu posso estar falando na emoção do momento, mas eu acho que é o meu melhor disco, sabe? É o meu disco mais interessante, assim. Eu gosto muito de vários outros, gosto de todos os meus discos, né, claro, mas tem uns que eu gosto mais que outros, tem uns que é fase, né, agora eu tô gostando mais desse, tô gostando mais daquele. Mas o Iburu, cara, ele vem num momento muito louco, assim, pra mim, tá ligado? A ideia de fazer esse samba, de fazer esse movimento, de reunir essa rapaziada que vem aqui, sabe? Se tocar, a gente... É aquilo, né, cara? A gente, sei lá... Eu, quando eu fiz o disco do Planet, o Jardineiros, eu saí, cara, quando o disco foi lançado, eu fiquei com o sentimento de que caralho, que merda, tá ligado? Não queria estar fazendo isso em 2022, tá ligado? Queria estar fazendo uma outra parada, queria estar fazendo isso aqui, sabe? Queria estar falando de cultura, de samba, de gente, de proposta de sei lá, um mundo novo, uma mudança, sei lá, respeito. Ah, eu teve que falar de fascismo, porra, parada pra mim já era... Sabe, já tinha morrido, né, cara? Resposta longa, né? Foi mal. Mas assim, eu vejo tem você... Tem muita coisa pra falar, foi mal. Nada, tranquilo. Me lembra muito o entusiasmo, porque assim, eu já vi um bilhão de entrevistas suas, assim. Uh-huh. O brilho no olho, assim, querendo ou não, parece muito com A Procura da Batida Perfeita, assim. Sim. 20 anos depois, quais são as principais semelhanças e diferenças desses dois momentos de vida seus agora? Cara, assim, tem uma parada que... Sem querer ser muito egoísta, mas tem uma parada que pra mim, cara, quando eu termino um disco, eu não preciso que alguém fale que o disco é bom, tá ligado? Eu sei se o disco é bom ou médio, ou não é bom, tá ligado? E quando eu terminei esse disco, eu tinha essa sensação como eu tinha na Procura, tá ligado? Fala, caralho, eu tenho um puta disco na mão, mano, foda-se. Pode não vender um disco, mas ninguém tira isso de mim, tá ligado? Porque pra mim o sucesso não é vender milhões, tá? Ninguém que vende milhões aí é uma bosta, tá ligado? Desculpa, mas é isso, tá ligado? Eu gosto de fazer disco bom, isso pra mim é melhor do que vender disco, tá ligado? Meu tesão é fazer disco, não é vender disco, tá ligado? Então, esse disco tem isso, tá ligado? Eu saí desse processo todo, cara, falando, caralho, tem um disco...
E foi foda, porque aí tem disco, aí peraí, agora tem um filme, caralho, tem um filme foda. Aí agora tem uma exposição, caralho, tem uma exposição foda. Agora essa molecada fazendo arte em cima do Iboru. E agora tem esse espaço aqui, tá ligado? A ideia de usar esse espaço aqui, né, cara, como centro de pesquisa mesmo. Esse entusiasmo, cara, vem dessa... Acho que é a maneira que a gente quer trabalhar também, sabe? Do jeito que a gente quer se empenhar. Como eu falei, eu tava meio sem vontade de fazer música de novo. O mercado é meio chato, meio cansativo. E aí, porra, acha um... Sei lá, acha um propósito, tá ligado? Fala, caraca, eu sei uma parada, eu sei o que eu quero fazer, tá ligado? A gente tá falando de mercado, de ser difícil. Uma pergunta um pouco delicada agora. Uhum. Pros fãs, como eu, alguma chance da procura da batida perfeita voltar pro streaming? Tem, cara. Vai voltar, cara. Vai voltar. É que eu ando tão empenhado nos novos projetos que eu não tive tempo pra pensar nisso. Mas, cara, tô conversando com a Sony. Tô conversando em regravar também. Se não tiver jeito de lançar o original. Mas eu vou botar, cara. Depois que passar esse turbilhão do Iboru, a minha ideia é focar nesses quatro que não tem, né? Eu tiro a onda, procura, meu samba é assim, o acústico. E ainda falando do streaming, rapidinho, uma curiosidade. Você e Luísa estão sempre postando músicas. Você tem camisa, inclusive, do Frank Ocean. Como é que você deu... que você conheceu o trabalho dele? Como é que você se identificou de tal forma? Cara, eu conheci o trabalho dele através do Odd Future, né, cara? Antes dele lançar os solos, que ele era daquele coletivo lá que tem o Tyler e tantos outros caras de foda, assim. Eu conheci alguns dos caras lá em Los Angeles e cara, já achava ele foda. Aí ele lançou Nova Kane, o primeiro single. Eu falei, caralho, esse cara é demais. Aí depois o cara lança o... Aquele laranja, como chama, hein? Channel Orange, que é incrível. Depois vem o Blonde, que é tipo, pra mim, um dos 10 discos mais legais que eu já ouvi na minha vida, tá ligado? Eu gosto pra caramba, cara. Ele é um artista legal, assim. Eu gosto de artistas que são sensíveis ao que estão fazendo, tá ligado? E a arte que fica, né? É. E pra gente terminar, a gente falou sobre o tempo e tal. Como é que você quer ser lembrado daqui pra frente? Porra, o inquieto Marcelo D2. Eu acho que tá sendo. Obrigado, Marcelo. Valeu, irmão. Tamo junto.